Esta semana, o professor e doutor Roger Adamassi, a quem eu mando um beijo muito carinhoso, comemorou os 30 anos de fertilização in vitro, numa grande festa que aconteceu no O Leopoldo, aqui em São Paulo, e como não poderia deixar de ser, muito prestigiada. Confira a matéria, porque realmente vale a pena. Olha, a Andréia e o Carlos Alberto de Nóbrega devem ter palavras muito especiais para falar de Roger Abdemassi. É verdade, sabe? Ele é uma pessoa muito especial, muito querida, tá? Eu devo muito a ele. Nós, exatamente, nós, né? Porque eu tenho as duas crianças e a paciência que o Dr. Roger tem, né, amor? E teve comigo, fora do normal. Carlos. Bom, para mim foi uma emoção diferente, porque você é pai recente, mas você é jovem. Eu fui ter esses dois garotinhos com 65 anos de idade. Então é uma coisa deslumbrante, é uma coisa assim, que eu já tinha três netos. Não mais. Cinco netos. Mas que neto a gente estraga, os filhos ele cuida direitinho, né? Não, quem educa sou eu, ele estraga. O educar? Você ficou mal. Eu sou parado, imagina se eu vou educar aquelas duas coisinhas. Qual o nome deles, que idade que eles estão? João Vitor e Maria Fernanda, estão com 7 anos. Eu estrago, mas eu estrago tudo. E não é bom? Mas é a melhor coisa do mundo. Eu estava dizendo a um colega seu ainda há pouco que eu estava me preparando para ficar velho. É. Com 64 anos, eu já estava pensando no pijama que eu ia botar, no chinelo que eu ia ficar em casa. Você acredita? De repente me aparece aquelas duas. Eu quero viver 100 anos, cara. Eu faço ginástica todo dia. Eu ando a cavalo, eu jogo tênis. É. Eu faço alimentação. Quero viver 100 anos. Quero ver esses garotos casados. Luck, let a gentleman see. Eu não sei quantos parabéns eu tenho que dar ao Dr. Roger Abdamassi. Primeiro, porque eu tenho a maior bênção do mundo que você realizou e me deu. Segundo, porque hoje você está festejando a vida, 30 anos de vida. Depois, eu conversando com o Carlos Alberto de Nóbrega, com tantos pais, mães que estão aqui, todos realizados. Qual que é o teu sentimento hoje, Roger? Meu sentimento é de uma grande alegria de estar realizando essa festa de 30 anos da fertilização, que foi a porta aberta pela mãe da Luiz Brown, que está aqui presente, a Leda, e a própria Luiz Brown, que veio nos participar dessa festa, e que realmente ali começa uma nova situação, uma nova estrutura de vida para os casais que teriam dificuldade para isso. E isso nos alegra muito, estar aqui com amigos. São amigos todos e, obviamente, festejando a alegria da vida e fazendo com que daqui para frente, talvez em muito menos tempo do que 30 anos, que foi muito rápido, nós temos outras conquistas que realmente vão fazer com que mais outros casais realizem seus sonhos. Da Luiz e Brown para cá, a tecnologia mudou muito. Muito. Houve um avanço, uma mudança muito grande daquilo que começou até hoje. E em 30 anos, somente em 30 anos, houve uma modificação assim brutal da tecnologia da fertilização. Da qual o Dr. Roger é responsável também. Porque nós já conversamos o quanto você investe em tecnologia, o quanto você acredita nisso. A gente sempre procuramos também participar desse avanço e temos lá dentro da clínica aquele centro de pesquisa que você conhece, buscando sempre coisas novas, inclusive usando hoje células-tronco para também o benefício futuro dos casais que não poderiam ter filhos.
Agora chegou de novo o Carlos Alberto aqui. E nós já falamos do Roger hoje aqui. É, agora eu tenho que fazer força para não chorar, né? Porque a vontade que eu tenho de beijar as mãos desse homem, carregar ele no colo. Porque ele me deu... O maior presente, a bênção. Você, são amigos que a gente vai criando à medida que você vai... essa sensibilidade que percebemos em você, no Carlos Alberto e outros tantos, que fazem com que vale a pena buscar cada vez mais a solução da continuidade, porque vocês são especiais. Obrigado. E poder fazer a continuidade de pessoas especiais, isso é uma maravilha, é um dom de Deus. E ele tratou o André com muito carinho. Roger, você fez novos amigos, mas você faz parte de nossas famílias. Tem isso que vale a pena acrescentar, não vale? Eu falei ainda há pouco, nessa entrevista que eu estava dando aqui, que o Dr. Roger, eu gosto tanto dele que não consigo chamá-lo de você, sou mais velho que ele. Mas não consigo chamá-lo de você. Eu tenho um respeito enorme por ele, né? Você é muito especial. O Dr. Roger, para mim, não é um cientista, não é um médico. Ele é um homem iluminado por Deus.